Palmeiras, ainda seriamente ameaçado de rebaixamento no Campeonato Brasileiro, venceu bem o primeiro confronto pelas oitavas de final na Copa Sul-Americana e emplacou uma série de 3 vitórias seguidas sob o comando de Gilson Kleina. Diante do frágil Milionários da Colômbia, o Palmeiras manteve a recente boa forma e chega embalado para o clássico diante do São Paulo no próximo final de semana. O primeiro gol saiu logo no início do primeiro tempo, quando Obina recebeu o passe de Daniel Carvalho e só precisou desviar na saída do goleiro. No início do segundo tempo, Thiago Real, contratado junto ao Joinville, substituiu Márcio Araújo e aumentou a vantagem. Os colombianos descontaram com um gol contra de Arthur. Apesar do susto, Luan recebeu um presente da zaga dos Milionários e deu números finais à partida. Palmeiras 3, Milionários 1. O jogo de volta acontece na Colômbia, no dia 23 de outubro. A Universidade de Campinas bate novo recorde no número de inscritos para o vestibular. Este ano vai ter mais candidatos disputando uma vaga na Unicamp do que na USP. É o quarto ano consecutivo que a Unicamp registra crescimento no número de inscritos no vestibular. 67.403 candidatos vão disputar 3.444 vagas. O índice geral é de 19,6 pessoas por vaga, maior do que o da USP, que ficou com 14,6 candidatos para cada vaga. A característica da Unicamp de ser uma universidade relativamente pequena e muito focada em pesquisa e em desenvolvimento. Isso atrai as pessoas. O pró-reitor de graduação lembra que o calendário das provas permite hoje que os candidatos prestem vestibular nas universidades federais e estaduais. Isso, somado às greves nas federais, ajuda a explicar o aumento da procura pela Unicamp, que vem se destacando nos rankings que medem a qualidade do ensino superior. Recentemente aparecemos como entre as melhores 50 universidades com menos de 50 anos no mundo. Isso, claro que tem um efeito. As pessoas procuram, buscam e tem um efeito positivo. O curso mais procurado neste vestibular é o de medicina. São 127,3 candidatos por vaga. Este ano, quase 3 de cada 10 inscritos no vestibular da Unicamp vêm de escolas públicas. E estes estudantes já representam quase 30% do total de alunos matriculados na universidade. Alexandre descobriu cedo a vocação para a medicina, na sexta série do ensino fundamental. Fez o ensino médio numa escola pública e agora cursa o primeiro ano de medicina. Sempre gostei muito dessa universidade e ela acabou se tornando a primeira opção para mim quando eu prestei vestibular. A Luísa, que fez essa reportagem, ela estava me dizendo que um outro ponto que deve favorecer, por exemplo, os alunos preferirem a Unicamp é o custo de vida. Uma kitnet lá custa de 200 a 500 reais, o que jamais a gente encontraria por aqui. É. Do ponto de vista da universidade, Saldiva, começando por você, já que ali o assunto terminou por medicina, o que acontece que os alunos preferem a Unicamp, têm preferido? Bom, primeiro, a Unicamp é uma baita universidade, a Faculdade de Medicina da Unicamp é muito boa. E a segunda coisa é que, de fato, morar em São Paulo está cada vez mais inóspito, né? E também a nota de corte do curso de medicina na Universidade de São Paulo é muito alta. Uhum. Então, a moçadinha vai escolher uma faculdade que é muito boa, igual da Faculdade de Medicina da USP, você forma médicos tão bons quanto a Faculdade de Medicina da USP e que pode viver numa cidade um pouco mais adequada, mas às vezes o pessoal do interior que mora mais perto de casa, você vai pagar menos para se manter. Ou seja, a cidade de São Paulo não atrapalha só os negócios das pessoas, não perdemos só tempo no trânsito, ela atrapalha também, ela está deixando de atrair gente boa que está, felizmente, achando seu lugar em uma baita universidade. Essas histórias de ranking, que a USP está e a Unicamp não está. Eu acho que o pessoal nem olha o ranking, a gente está racionalizando isso. Uhum. Né? 50, no, o pessoal quer saber, a Unicamp é uma boa faculdade? É. A Unesp de Botucatu é uma boa faculdade? É. É muito mais barato morar em Botucatu e Campinas do que morar em São Paulo. Muitas famílias têm medo de mandar seus filhos para São Paulo, por causa da violência, o próprio custo de vida. Então, eu acho que, por que você vai
gastar dinheiro e tempo, se você pode ter uma formação igual. Claro. Não, é claro, e na medida em que é difícil de entrar na USP, né, se aposta as fichas aí numa direto na que interessa. Expectativa nos Estados Unidos. Daqui a pouco começa o primeiro debate televisivo dos candidatos à Casa Branca. O presidente Barack Obama e o republicano Mitt Romney vão discutir política doméstica. Entre os principais assuntos estão a economia e o alto índice de desemprego na casa dos 8%. O Jornal da Cultura explica como são os debates nos Estados Unidos. Tradicionalmente, acontecem três debates entre os candidatos à Casa Branca. Não há regras de tempo para respostas e comentários, e o moderador pode perguntar sobre qualquer assunto. De um lado está sempre um republicano e do outro um democrata. Mas já houve caso de um terceiro envolvido, como em 1992, quando o milionário Ross Perot se candidatou como independente. Os debates podem mudar o rumo das eleições. O primeiro deles, transmitido pela TV em 1960, mostrou um jovem e bem vestido John Kennedy contra o experiente, perspicaz e maduro Richard Nixon. Kennedy levou a melhor. Em 92, o presidente George Bush, o pai, olhou para o relógio e acabou perdendo as eleições para Bill Clinton. O gesto foi interpretado como impaciência e vontade de ir embora. O confronto desta noite entre Obama e Mitt Romney será na Universidade de Denver, no Colorado, e vai durar 90 minutos. Cerca de 60 milhões de pessoas devem acompanhar o debate pela televisão. O país ainda tem 23% dos eleitores indecisos. A maioria acredita que Barack Obama vai derrotar Mitt Romney. O presidente lidera as pesquisas de intenção de voto com 49% da preferência, contra 45% de Mitt Romney. Estão programados outros debates em Nova York e em Boca Raton, na Flórida. Vendo esses debates aí, lembrando dos nossos aqui, são muito mais espontâneos, né? Você consegue ver mais a radiografia, a alma do candidato, não é? Eu acho que eles têm uma tradição mais de transparência, por incrível que pareça. É que o nosso é muito engessadinho, Monte de gente, ser obrigado a colocar todo mundo. Agora, a expectativa com esse debate é muito grande, porque com essa dianteira do Obama, somente realmente estão dizendo os analistas uma novidade, algo, né, não pensado e impensado nesse debate para mudar o curso dessa eleição. E nesse sentido, então, esse debate vai ser muito importante. O Romney tem uma desvantagem muito grande em relação ao Obama, que ele não é uma figura nem um pouco simpática. Ele tem já mostrado uma certa posição de classe social muito marcada, né, que para muitos, para esses 47% da população que ele descreveu como preguiçosa praticamente num discurso, ele é arrogante, né, simplesmente. Ele não consegue ter empatia, ele não consegue entender o que o americano médio precisa, quer, sua expectativa, suas necessidades. Ele mostrou, então, não ter essa empatia. Num debate, a falta de empatia pode ser realmente uma dificuldade muito grande. Deve ser um grande show esse duelo. Mas quando você vê eles falando, são duas populações, duas Américas distintas. Uhum. A do Obama, quando você vê a plateia, é uma população muito mais multivariada. Enquanto aqui quando você vai no Mitt Romney, é aquele americano que acredita que desde o começo, quando quebrava uma companhia, deixava. Você deixava, quer dizer, os Estados Unidos deixou entrar a indústria automobilística japonesa. Eles apostavam na sobrevivência do mais capaz. Uhum. E Obama tem uma outra visão. Quer dizer, eu acho que são duas visões de enxergar o mundo e dar o papel dos Estados Unidos no mundo que vão ser discutidos aí. Gente, muito obrigada pela presença. Há 50 anos, o agente 007 estreava no cinema. Ao longo de 5 décadas, o herói charmoso e sedutor protagonizou 22 longa-metragens. E para festejar a data, vai ser lançado mais um filme de James Bond, com o tema principal na voz da cantora britânica Adele. A apresentação oficial será na sexta-feira, mas tudo, ó, já vazou pela internet. Manobra que nem mesmo o mais famoso espião do mundo conseguiu evitar. 007 está no nosso Boa Noite de hoje. Até amanhã.